voltando aqui para o estudo de pH, a gente vai ver como é feito esse, nos exemplos, como é feito o cálculo de pH, tanto a partir da concentração quanto a partir do valor do pH. Essa primeira parte a gente só vai fazer a prática da alguns exemplos sobre a equação de pH, tá? Depois a gente vê os exercícios que levam em consideração apenas do pH sem precisar fazer o cálculo da concentração de H+. São os exemplos, são os exercícios mais simples. Aqui tem uma, a gente vai utilizar a função logaritmo para fazer esse cálculo. Então eu quero saber qual é o pH. A gente sabe que para calcular pH a partir de uma fórmula que vai levar em consideração a concentração de H+. Tá? Aqui já vem descrito. A equação é, o valor da concentração é 10 a menos 8 molar. Então aqui vai ficar pH igual a menos log de 10 elevado a menos 8. Tá? O que é que a gente tem que lembrar quando for fazer esse cálculo? Que a base desse logaritmo ele vale 10. Tá? Então vai facilitar o nosso entendimento, porque a gente vai ver que é bastante simples e a gente vai poder eliminar essa base com o valor da potência aqui. Esse valor vai ser dado em uma potência de base 10 elevado a um expoente negativo. Qualquer expoente aqui pode ser usado para fazer inteiro, desde que seja inteiro, né? Pode ser 9, 10, 11, 12, desde que seja inteiro, que não seja 8,2, 8,3, tá? E aqui na frente também pode ter um valor. Normalmente ele é 1, porque a gente, se a gente for colocar um número diferente em 1, a gente tem que dar o valor do logaritmo desse número. Vou usar a propriedade dos logaritmos. Quais são as principais propriedades que a gente vai usar? Basicamente, a gente vai usar essa propriedade aqui na potência de base elevado ao expoente, tá? E essa propriedade 3 a gente vai usar bastante, mas também a gente pode usar a propriedade 1. Eu acho que a 1 e a 3 a gente vai usar bastante quando a gente vai fazendo o cálculo. A 3 é a que a gente vai mais usar, porque certamente a gente usa a propriedade 3, onde o expoente dessa potência de base P, o expoente vai multiplicar a função logarítmica. E o valor de A ele sempre vai ser 10 para o nosso estudo, tá? O A sempre vai ser 10. O B elevado a A, o B é o 10 e o A vai ser o menos 8. Então aqui vai ficar, quando a gente for fazer o cálculo, a gente vai usar a propriedade 3. Log A base A, B elevado a. Esse A aqui é diferente desse outro A, tá? Esse A aqui é diferente desse A aqui. Esse A aqui, expoente. O valor que a gente vai usar é 10 a menos 8. Então vai ficar log. E esse A ele vale 10 e a base sempre vai ser 10. Esse B elevado a A é 10 elevado a menos 8. Então esse 8 aqui ele vai vir aqui para frente, tá? Então vai ficar menos 8 vezes log de 10 na base 10. 10 na base 10 você elimina, é 1, tá? Então vai sobrar só o menos 8. O detalhe aqui é que o pH ele vai ser menos log da concentração de H+. Então tem um menos aqui na função. Esse menos vai ser eliminado com esse outro menos. Então aqui o pH de 10 elevado a menos 8, logo de 10 a menos 8, ele é o próprio expoente. Ele é 8. pH 8 a gente já sabe que é um pH base, pH alcalino. Aí esse entendimento a gente vai usar nas outras. O expoente negativo ele vai ser justamente pH, quando eu tenho o número 1 aqui na frente. Então, aqui nesse exemplo 2, 10 elevado a menos 5, o pH de 10 elevado a menos 5, da concentração 10 elevado a menos 5, é o log de 10 a menos 5, que é o próprio 5, né? 5 vezes log de 10 na base 10, que é 5. Então, pH é igual a 5. pH 5 é um pH ácido. A pH ácido é o pH abaixo de 7. Agora a gente vai fazer o inverso. Se o pH é 3, qual vai ser o H+? Qual vai ser a concentração de H+? É só lembrar que a propriedade, né? Quando a gente tem um valor aqui, acho que esse problema não vai poder, vai conseguir usar aqui não. Mas quando a gente tem um valor do expoente, né? O expoente é a própria concentração é o próprio valor do pH, né? O expoente da concentração é o próprio valor do pH. Então, a gente vai fazer o contrário do que a gente está fazendo. A partir do cálculo,
em pH, tá? H+. A gente vai calcular. Aqui a gente tem o valor 3 e aqui a gente tem o valor de H+. Antes a gente colocava o valor aqui para descobrir quem é o valor do pH. Agora a gente tem o pH que é 3 e vai descobrir quem é o valor de H+. O que a gente vai ter que lembrar é que a base desse logaritmo, esse valor de A aqui, ele é 10. Então aqui para a gente poder fazer esse cálculo aqui, basta a gente fazer o inverso do que a gente vai fazendo, né? Pegar esse 10 e elevar a menos 3, que vai ser justamente a concentração de H+. Eu fiz direto aqui, tá? Então vai ficar H+ igual a 10 a menos 3. Então 10 a menos 3 é o valor da concentração de H+ em mol por litro, tá? Aqui a gente pega o 10 vai ser o 3 vai ser o expoente do 10 e um sinal negativo, tá? E agora vem a parte mais difícil, é quando eu tenho um valor que não é 1, né? 3,45 vezes 10 a menos 11. Quando a gente tem esse tipo de conta, aí a gente usa a propriedade 1, essa propriedade do logaritmo aqui, tá? Essa propriedade do logaritmo vai ajudar a gente fazer encontrar o pH. A gente vai somar o logaritmo de B, que é o logaritmo de 3,45, com o logaritmo de 10 a menos 11. Basicamente é isso que a gente vai fazer. Então, a gente vai somar os dois logaritmos. Vai somar o logaritmo de 3,45 com o logaritmo de 10 a menos 11. Então, pH é menos log de H+, só que agora eu vou separar. Eu vou fazer um cálculo para esse e um cálculo com 10 a menos 5. Então, vai ficar pH igual a menos log de 3,45 mais log de 10 a menos 11. O detalhe aqui é que tem um valor menos aqui e esse valor menos também, né? Não tem mais, mas é menos. Vou botar menos na frente para facilitar aqui. Facilitar aqui. Aqui vai ter um menos na frente. Vou botar esse menos aqui na frente. Tá? E esse aqui vai ter um mais. Pronto, para facilitar aqui. Então vai ficar pH é menos, fecha parênteses, log de 3,45 já está aqui, é 0,54. Log de 10 elevado a menos 11 é o próprio menos 11. Não sei se facilitou aqui, mas na conta vai dar o mesmo resultado. Fica menos aqui da frente, aqui vai ficar 0,54 menos 11, que é 10,49, né? Negativo. Menos com menos vai ficar 10,49. Não sei se dá para entender aqui, mas o resultado é pH igual a 10,49. pH alcalino, tá? Então, essa é a aula introdutória sobre como você calcular o pH a partir da concentração de H+. Vai ter outra parte de pOH, quando a gente tem a concentração de OH-, para a gente praticar essa parte aí sobre análise de pH, certo? A gente finaliza e volta no próximo momento aí com a outra aula, certo?